Oi, meninas. Vamos sair para a faculdade nesse momento. São 7h05 da manhã. Percebi agora que estou sem óculos. Eu vou fazer um vlog que eu não sei quanto vai durar na faculdade. Hoje é dia 26 de fevereiro, mas provavelmente esse vlog vai ser postado só no final de março, tá? É isso, acho.
Bom, gente, então esse foi o vídeo sobre o meu mês na faculdade. Teve muita coisa no laboratório, eu gostei muito. Bom, e é isso. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva neste belíssimo canal para não perder nenhum vídeo sobre biologia e sobre laboratório. Convide seus amigos para se inscreverem no canal também. E é isso. Até depois.